Galera que segue o Meio de Panaro Destaque, eu sou Nilson Martins e hoje vou mostrar para vocês aqui um momento que não, nada agradável, porque eu vim aqui nesse local para fazer uma transferência de jataí, que eu já tinha observado, já estava mais de 2 meses já capturada, e eu vim preparado, trouxe tudo para poder fazer essa transferência, para mostrar para vocês, e tive a surpresa muito desagradável de chegar aqui e observar que foi tudo roubado. Galera, roubaram todas as, pelo menos aqui nesse local, tinha 2 iscas capturadas, já seguro, já com mais de 2 meses, e ó, levaram tudo. Ou seja, vou mostrar para vocês só o local aqui, foi o que ficou, e levaram, não deixaram nem rastro. Eu tô longe da minha cidade, foi uma cidade que eu já tinha mostrado antes, e infelizmente eu vim para fazer essa transferência hoje, mas não deu. Tem outras coisas para ser mostrado nesse vídeo, com certeza. Embora eu não visitei ainda, foi que eu coloquei isca em outros lugares e vou visitar para mostrar para vocês como é que tá, como que não tá. Mas aqui foi uma decepção. Então, a gente sabe que ladrão tem em todo lugar, né? Infelizmente, aqui na cidade aqui também, eu tive essa decepção. Valeu, galera! Eu vou mostrar para vocês aqui mais ou menos onde é que estava a isca e vamos que vamos. Mas não deixe de se inscrever no canal e vamos que vamos. Assista o vídeo até o fim. Já consegui já mais de 1000 inscritos, mas eu preciso de horas para completar 4000 horas. Então, se vocês puderem me ajudar assistindo outros vídeos do canal, eu agradeço muito. Valeu, gente. Vamos que vamos. Não vamos desanimar por causa disso, né? Vamos lá. Galera, aqui ó, nessa bifurcação eu tinha uma isca capturada. Vou descer mais um pouquinho ali, tem mais uma árvore ali que eu mostrei, que vou mostrar para vocês aonde estava a outra isca. Infelizmente deu ruim. Galera, então essa aqui é outra árvore que estava. Olha só que árvore maravilhosa. Pena que os ladrões atrapalham, né? Olha que árvore show de bola. Essas duas iscas, tanto a daqui como a de lá, tava muito forte. Eu tenho short dela, né? Quando eu vim visitar da outra vez, que eu vi que já tinha capturado. Eu tenho short, eu tenho vídeo também dessas capturas, mas infelizmente no momento que eu vim fazer a transferência, eu queria fazer uma transferência aqui no local e infelizmente deu ruim. Aconteceu isso aí, mas vamos seguir em frente. Tem outras iscas pra gente visitar por aí, vamos ver o que tá acontecendo. Tem abelha boa por aqui. Valeu, galera, vamos lá. Galera, ali em cima até tem mais umas 3 iscas ali vazias, porque não interessou muito pra eles, né? Talvez estão esperando capturar pra poder o larapo voltar, mas aí vou deixar ela lá mesmo, nesse local aqui. Já deu até uma desanimada, porque se capturar de novo, com certeza, como eu moro longe, eles vão ter tempo para voltar e roubarem de novo. Valeu, galera. Vamos que vamos, galera. Vamos junto. Galera, como eu mostrei para vocês lá no início, aquela tristeza do roubo das iscas, que atrapalhou aquela parte, mas compensação, olha aqui, olha como é que Deus é bom. Foi negativo lá embaixo, mas olha que vitória aqui em cima. Olha, acabo de ver ali uma isca que capturou a mandaguari amarela. Olha que show de bola, gente. É a minha primeira mandaguari de qualquer forma, né? Como eu não compro mesmo, então é a minha primeira conquista na mandaguari capturada. Olha que beleza, olha que legal. Valeu, gente. Olha aí, vou ficar na frente ali um pouquinho para poder aproveitar esse momento. Momento mágico pra gente, né? Que gosta de estar no meio do mato tentando aí a captura. Valeu, galera. Show de bola. E tem mais isca pra gente ver ainda. Eu não sei o resultado, mas lá a gente vai ver se capturou, se não capturou. O importante é a gente sempre passar a verdade pra vocês. Vamos lá. Então, galera, olha que tá atrás aqui de mim. Eu vim aqui rapidinho porque ela é uma abelha muito defensiva. Então já elas vão querer começar a me atacar aqui. É o tempo de eu pegar reto. Foi só para poder registrar, para mostrar legal ali, ó. Olha que beleza, olha que alegria que eu tô, gente. Você não faz ideia. Show de bola. Aquela derrota lá de baixo já tá esquecido. É só vitória, só alegria. Vamos que vamos. Valeu, galera. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, acione o sininho cheio e vamos juntos. Se puder assistir mais um vídeo do canal, eu agradeço para ajudar nas horas. Valeu, galera. Vamos que vamos. Tem mais coisa pra gente ver por aí. É preto, é preto. Galera, cheguei um pouquinho mais perto ali, apesar de já ter uma já na minha cabeça de novo. Então, galera, cheguei pertinho para conferir agora. E é mandaguari preta, não é mandaguari amarela, como eu falei. Aqui na área tem, espero capturar, né, no futuro e mostrar para vocês. Mas essa daqui é mandaguari preta, valeu? Só para poder confirmar.
Tá colocado mais uma isca ali em cima, uma isca de 20 litros, uma isca daqueles galão, usei um galão de água e tá lá em cima lá. Aqui tem as abelhas aqui dessa área aqui, a maioria, a grande maioria, é tudo para galão grande. Então, embora eu capturei ali num galão de 5 litros, que 5 litros aqui para mim eu considero até o mínimo, né? Mas de 5 litros para cima tá ótimo. Então, capturou ali a mandaguarizinha preta. Então já, show de bola. É a primeira mandaguari, a gente nunca esquece, né? Show de bola, galera. Tamo junto, vamos que vamos. Tá ali em cima ali, ó. Preparado ali pra tentar capturar alguma coisa boa ali. Galera, olha só que interessante essa camuflagem dessa jataí. Olha só, observa bem a cor dessa pedra e a cor do tubito. A porta de entrada dela, olha que legal. Olha só como ela camuflou legal a sua casa. Olha aí, gente. Só um detalhezinho para poder não passar batido. Galera, como a vida não é só trabalho, eu vou aproveitar enquanto a noite chega para poder levar a única jataí que restou, né? Para levar lá para minha cidade. Enquanto a noite chega ou não chega, eu vou aqui tomando um cafezinho aqui nessa paz, nessa tranquilidade aí, ó, da natureza. Olha que coisa fantástica que é isso aí. Beleza, gente? Vou tomando um cafezinho aqui e a vocês, ó, muito obrigado, galera. Valeu, tamo junto. Muito obrigado, galera. Primeiramente a Deus e a vocês por esse canal estar crescendo tanto a todo dia. Muito obrigado. Todo dia novos inscritos, todos os dias muitas visualizações. E ó, valeu galera, vamos junto, brigadão. Ficam todos com Jesus. Ah, esqueci, né? Não tá pra gente. Eu vim com a intenção, como já falei, né, de fazer aquela transferência aqui. E hoje eu vou aproveitar para levar essa isca para minha cidade. Essa isca aqui já tem 2 meses que está aqui. Está muito forte, muita abelha. Já deu para perceber que está muito legal. E aí só estou esperando escurecer um pouquinho para poder levar. Como eu já falei lá atrás, né? Lá na hora do cafezinho. Então agora é só para confirmar. Valeu, galera. É essa aqui que a gente vai levar. Daqui a pouco. Quando anoitecer, eu vou levar essa isquinha pra minha cidade. Show de bola? Olha só que beleza. Olha que belezura que tá essa jataí. Valeu, galera. Vamos que vamos. Aê! A noite chegou, galera. Tá na hora de levar a iscazinha para casa. A jataí tá aqui. Como vocês viram aí durante o dia, uma jataí forte, linda, maravilhosa. E vamos levar para o meliponário. Tá na hora. Esse é o processo. A gente tem que esperar a noite chegar para poder não prejudicar elas. Valeu, galera. E vamos que vamos. Vamos juntos.